first time I saw you, I was so nervous to talk. Happened so fast, went from so lonely to falling asleep in your arms. I used to be afraid to fall in love. My past relationship was a disaster. But now I don't care, 'cause you took my scars, bruises and broken heart, numbed all the pain, show me how to heal. And now I don't feel broken anymore. Start over new.
Olá pessoal, tudo bem com vocês? Espero muito que sim. Aqui com a gente está tudo bem, graças a Deus. Começando aqui mais um vídeo para o canal. E hoje é sexta-feira e hoje eu vim aqui fazer a receita do requeijão de corte que vocês estão me pedindo, ó, há vários dias. Eu também prometi que eu ia fazer, né? Eu nem sabia fazer o requeijão de corte, mas eu aprendi só para ensinar para vocês aqui. Eu já fiz, parece que uma ou duas vezes só. Não sou experiente, não tenho muita habilidade em fazer, mas a gente vai tentar fazer. O que eu fiz saiu uma delícia, gente. Aí a gente vai fazer. Aí, como eu falei pra vocês naquele vídeo de que a gente fez manteiga, o requeijão de corte, gente, ele é um processo, né, que dura semana, né? Porque a gente começa tirando leite, coloca pra coalhar. Aí todo dia a gente esquenta a coalhada, tira a manteiga, vai guardando a manteiga. Aí chega um dia que a gente frita a manteiga, né? O fogo tá fumaçando, que eu acendi agora, nem pegou direito ainda. Aí depois que a gente... Aí eu teve um vídeo que eu ensinei fazendo a manteiga. Lá também eu até ensinei um pouquinho do processo do requeijão, mas eu decidi ensinar todo o processo hoje de novo pra vocês entenderem direitinho e se tiverem a oportunidade de fazer aí na casa de vocês, tá bom? O leite que eu uso pra fazer o requeijão, que é o leite fresquinho, aquele que vocês viram ir lá no curral buscar mais cedo, mostrei meu marido tirando lá, né? E como hoje é sexta-feira, eu gosto de juntar o leite de segunda até sexta. Aí todo dia eu tiro o leite, coloco pra coalhar o leite. Aí amanhã, com 24 horas, ele vai estar coalhado. Eu vou lá, tiro a manteiga e fervento a coalhada. E vou guardando aquela coalhada no freezer. Eu gosto de guardar no freezer porque às vezes a gente deixa ela na geladeira, ela costuma ficar com um cheirinho de azedo, né? Então eu já prefiro congelar a coalhada. Aí quando foi ontem à noite... Eu peguei aquela coalhada que estava congelada, tirei para ela descongelar, já tá ali, a gente vai usar ela para fazer. Só que aí até ontem eu coloquei leite para coalhar, então o de ontem eu vou tirar a manteiga dele agora, vou esquentar a coalhada pra gente já começar a mostrar aqui o processo para vocês como que é, tá bom? Então vou virar aqui pra gente já mostrar tudo. Esse aqui é o leite que chegou do curral agorinha mesmo, tá aqui, que esse leite que chegou hoje é o leite que a gente vai ferver para cozinhar ali a massa do requeijão, tá bom? Já coloquei o tachinho para ir esquentando aqui, ó. Aqui eu tô acendendo fogo nem pegou direito ainda, mas a gente vai ajeitar isso aqui agora, certo? Então bora começar. Então, gente, é o seguinte, aqui nós já acendemos o fogão a lenha, pra gente fazer aqui no fogão a lenha, né? Porque é um negócio que demora. Agora são, deixa eu ver, 7h53. Eu vou colocar essa coalhada pra ela ferventar aqui, e ela só vai dar ponto, assim, no ponto que eu quero, que eu gosto da massa bem amarelinha, lá pras 11 da manhã em diante. Por quê? Eu cozinho aqui no fogão a lenha, como vocês estão vendo, sempre, se vocês verem, ó, tudo tampadinho, não gosto de tirar aí a trempe, tá? Ah, esse aqui é o leite que nós tiramos hoje. Aqui eu tenho 5 litros de leite, que é o leite que eu vou usar. Vou colocar ali daqui a pouco pra ele ferver, né? Que é o leite que a gente vai cozinhar ali a massa do requeijão. A massa do requeijão tá aqui, que é essa coalhada aqui. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, ó. Hoje tô de cara nova aqui na minha cozinha. Coloquei as cortinas aqui que a minha seguidora, né? E a amiga Josi me enviou. Ó, pra vocês verem. Gostaram? Ficou bem legal, né? Porque aqui dá um sol, gente. Abre pra vocês verem. O sol tava entrando aqui, ó. E dá um sol na pia e na testa da gente, né? Esses dias que o sol tá... Ele virou a posição. Aí agora ficou legal aqui, ó. Eu gostei bastante dessa cor, amo azul. E com esses detalhezinhos aqui, ó, de cestinha, garfo e colher, super combinou pra cozinha, né? Aí, gente, o que que eu tava falando? Aqui tá a coalhada que tava no congelador, que eu tirei ontem à noite. E deixei aqui, ó, pra ela já ir descongelando, porque tava congelada. Eu comecei a coalhar na segunda-feira. Aí hoje é sexta, foram 5 dias coalhando leite. E eu nem sei dizer pra vocês quanto litro de leite eu coalho
Eu coalho por dia, porque, tipo assim, tem dias que aí tem umas três pessoas que pega aqui, que compra, eu mando. Aí, tipo assim, sobra 3 litros de leite, eu vou e coloco pra coalhar. Aí tem dia que sobra mais leite, eu vou e coloco pra coalhar. É assim, entendeu? Aí todo dia eu vou coalhando um pouquinho e vou guardando a massa. Vou ferventando, que é aquele processo lá que eu mostrei pra vocês naquele vídeo da manteiga, e vou guardando a massa. Essa é a massa que nós vamos usar hoje. Esse leite aqui, eu coloquei ele, foi. Deixa eu fechar aqui, tá dando uma. Um sol aqui, ó. Esse leite aqui foi o leite que eu coloquei ontem para coalhar. 24 horas depois, ele fica nesse estado aqui, tá vendo? Percebe que ele tá tipo ajofado? Isso aqui significa porque ele já azedou, a nata dele já subiu para cima e aqui abaixo fica a coalhada. Então, isso aqui que é a manteiga, gente, ó. Isso aqui que a gente tira para tirar a manteiga. A gente pega para tirar a manteiga, tá vendo? A gente vai pegando aqui com uma colher, vai puxando. Naquele outro vídeo que eu mostrei, muitas pessoas reclamam, meu braço ficou na frente e não entendeu direito, né? Tá vendo? Aqui por cima, eu criei uma natinha. Essa nata aqui é que a gente vai bater para fazer a manteiga, pra gente fazer lá o requeijão. Essa que tá aqui na vasilhinha, foi a que eu tirei de 3 dias já. Aí, quando tá assim, de 3 dias que eu já tirei, é que eu vou e bato, né? Processo que eu ensinei, mas eu vou mostrar de novo, que vai que tem muitas pessoas que nem assistiu ao vídeo, né, que eu fiz a manteiga, tá vendo? É bem por cima aqui do leite que cria a manteiga, ó. A gente não pode fundar muito a colher, porque lá embaixo tá a coalhada, né? Ó, tá vendo? É bem por cima que a gente vai rapando. Esse processo são de 24 horas. E só dá certo com o leite tirado direto do curral, viu? Lá da vaca. Se pegar leite de caixinha para fazer isso, não dá certo, né? O leite de caixinha nem tem manteiga. Aí eu vou tirar tudinho aqui. Vou colocar para bater já já. E vou esquentar a coalhada. Só que essa coalhada que eu vou esquentar ela hoje, que é essa daqui, eu não vou usar, não. Eu vou guardar ela para fazer requeijão na semana que vem, entendeu? A que eu vou usar hoje é a que eu já tirei durante a semana inteira, que é aquela dali, ó. Ali deve ter quase uns 5 kg de massa, né? Mas não dá 5 kg de requeijão, porque ela vai diminuindo, né? Conforme ela vai ferventando lá daqui a pouco no leite, ela vai diminuindo. Aqui, ó, praticamente que já tirei toda a manteiga. O que tá aí de baixo agora nem é manteiga, mas já tá quase dando na coalhada. A gente não pode raspar muito, porque senão vai dar na coalhada, certo? Prontinho. Acho que vocês entenderam esse processo aqui, né? Tirei aqui toda a manteiga, enchi a vasilhinha, mas não foi só de hoje, tá? Aí já tinha que foi, que eu tinha juntado desde 3 dias atrás, eu tô juntando. Aí eu vou pegar essa manteiga aqui, essa natinha aqui. Eu já coloquei aqui, ó, 1/2 litro de água, coloquei gelada pra andar mais rápido pra bater. Aí eu vou acrescentar, né, essa nata aqui dentro e a gente vai bater aí até a manteiga subir, tá? Aí eu mostro pra vocês. Eu vou colocar metade, porque se a gente colocar muito, pesa demais o liquidificador. Aí agora a gente tampa e coloca para bater. Aí o tempo varia, sabe? Tem hora que demora um pouquinho, mas é uns 5 minutos batendo aqui. Ó, gente, aqui já bateu, a manteiga já subiu, ó. Começa a pesar, tá vendo? Vou desligar aqui e agora a gente vai passar pela peneirinha para poder tirar, né? Separar aqui a manteiga da nata, tá vendo? A gente coa. Aí fica o soro embaixo e aqui por dentro, tá vendo? Isso aqui é a manteiga, ó. A gente vai agora coar tudinho aqui pra soltar. Essa nata aqui, gente, ela serve pra fazer bolo, fazer pão. A nata do leite tem gente que até bebe, né? Mas aqui a gente usa pra dar os bichos mesmo, os porcos, né? Que gosta pra misturar na ração pra dar eles. Até as galinhas gostam de beber isso aqui, ó. Aí vou tirar tudo aqui, espremer bem pra sair toda a gordurinha. Reaproveitar que aqui dentro do liquidificador gruda bastante. Aí vou bater o restante e a gente já vai colocar pra fritar. Espremer direitinho aqui pra sair todo o excesso aqui da água, né, que a gente bateu. Prontinho. Então bora lá colocar para fritar. De bater o resto da manteiga, aí eu coloquei aqui nessa panelinha. Não precisa destampar, ó.
Só no calorzinho aqui da chapa, ela já vai fritando e tem que fritar devagarinho, porque senão ela queima e não fica boa, tá? Aí ela vai fritando, vai subindo a água, depois a água vai secando, vai transformando na manteiga, né? Na gordura, repara, tá vendo? Começou a aquecer, já começa a soltar aqui o leite, né? Da manteiga, mas depois ela fica toda pura. Aí agora eu já vou também colocar aqui o leite para ferver, pra gente cozinhar a coalhada. Agora, pessoal, eu vou colocar ali, ó, o leite pra já ir fervendo lá no tacho, tá? Vou deixar ele esquentar um pouco, pra depois a gente já vir colocar na coalhada. Tá bem quentinho aqui já. Eu vou usar todo esse leite aqui, tá? É o leite que vai ser suficiente pra cozinhar lá aquele tanto de coalhada. Vamos aqui o fogo. Eu senti que vai demorando muito, depois eu pego e tiro pelo menos com uma trempe aqui, né, pra andar mais rápido. Porque demora bastante esse processo aqui. Eu sei que, né, que o requeijão fica bem amarelinho, tá? Que a gente gosta dele bem coradinho. Já tá fritando, o leite já tá ali esquentando. Eu vou agora colocar a coalhada pra cozinhar no leite, porque eu vou precisar desse tachinho aqui pra mim voltar e cozinhar essa coalhada de ontem, né? Que eu não vou usar ela hoje, igual eu falei pra vocês, ela vai ficar pra semana que vem. Aí, então já vou desocupar aqui esse tachinho, porque eu não tenho outra vasilha grande que eu gosto de fermentar a coalhada nele, tá bom? Então bora lá. Vou colocar a coalhada aqui. Ah, gente, é preciso ter umas colheres grandes assim, ó, pra amassar o requeijão. Essa daqui foi minha sogra que me emprestou, que eu não tenho colherzona. Eu tenho dessas de pau, mas são pequenas, né? Quero que você tá comprando uma pra mim. Ó, aqui o leite já tá querendo ferver. Aí eu vou acrescentar aqui a coalhada, devagarzinho, tá? Então, ó, pra não derramar, já derramou. Tem que ser bem devagarzinho pra não cair na chapa, porque senão fica cheirando coisa queimada, né? Walls are listening when we talk, making echoes as we walk. Aí também eu já vou mostrar pra vocês como que ela chegou nesse estado aqui, viu? Vou ensinar ali no processo da de hoje. Porque às vezes as pessoas ficam com dúvida, né? Como que ela chegou e ficou assim, toda já esfareladinha. Isso aqui, gente, não é bom a gente colocar muito fogo, porque pode ser que sobe e derrama, né? Aí de vez em quando a gente tem que ficar mexendo também, pra virar ela de um lado pro outro, ó. Cozinhar toda, ó. Aí sempre eu vou vir aqui mexendo, depois ela vai se juntar todinha, né? E vai criando cor aqui na coalhada. A manteiga tá aqui, ó, começando a fritar já. Essa manteiga aqui é a manteiga que nós vamos usar pra amassar o requeijão, viu? Porque pra fazer o processo de amassar o requeijão aí, a gente tem que ter a manteiga, a própria manteiga do leite. Então bora ali que eu vou já lavar o tacho pra mim já colocar a coalhada pra esquentar. Aí eu vou colocar lá no fogão a gás, porque aqui não tem espaço, tá bom? Gente, lavei aqui o tachinho que tava com a coalhada. Vou pegar a coalhada que foi de ontem agora pra colocar pra esquentar. Ali as loucinhas que sujou que ainda vou lavar, né? Da manteiga. Aqui, ó. A gente coloca lá no fogo. Vai deixar ela esquentar. Por mais ou menos até a hora que a água estiver bem quentinha. Minha sogra e minha mãe me ensinou assim que a gente não pode deixar essa coalhada aqui fermentar, sabe? É só pra esquentar mesmo. Na hora que ela esquentar, a coalhada sobe, o soro da coalhada, né, fica no fundo, tipo fazer queijo mesmo. A gente faz, mexe com leite assim, gente, mas pinga leite tudo que é lado, viu? Casa que mexe com leite, lá na minha mãe mesmo, né? É todo dia isso aqui, ó, esse processo, todo santo dia tem que fazer isso, que ela faz requeijão, agora esses dias não tá fazendo, né? Parou um pouco. Porque acho que mudou as vacas pra longe, aí parece que não tá fazendo isso. Mas é quase um ano inteiro fazendo feijão. Aí essa aqui eu vou pôr pra fermentar lá no fogão a gás, tá? Bora lá então. Com cuidado pra não derramar aqui no fogão, porque o tacho ficou bem cheio, né? Aí aqui tem que ficar de olho também, de vez em quando eu mexo, pra
para não, ela não sobe não, mas que ela não vai ferver, né? Ela vai só esquentar. Aí quando ela esquentar, eu venho pra gente passar ela no coador, né, no pano que eu gosto de coar, pra esquentar e tirar a coalhada. Ó, gente, aqui a coalhada já tá na hora da gente escorrer, tá vendo? Não tá fervendo, mas ela já esquentou. Repara aqui, ó, já subiu aqui a coalhada e o soro, esse amarelinho aqui tá no fundo, ó. Então agora já é hora de escorrer isso aqui e colocar pra coar. Coar, né, e colocar pra escorrer. Aí disso aqui, ó, que virou aquela coalhada que a gente colocou pra fazer o requeijão. Eu já vou desligar e coar ela, tá? Aqui, ó, gente, eu coloquei esse balde no fundo e esse saquinho aqui que vocês me falaram. Eu falei que não sabia o tecido dele. Aí muita gente falou assim que chama Volta Mundo, o nome desse tecido. E a gente compra ele próprio pra mexer com leite, sabe? Pra coar leite, pra coar coalhada de queijo, coalhada de requeijão. Aí então eu vou despejar a mistura do tacho pra ele coar, tá bom? Soro. Aqui é soro, que não tem nada, nada. Aqui é só o leite mesmo coalhado. Aí eu coloco aqui, ó, meu escorredor, outro balde no fundo. Eu coloco, deixa escorrer, ele tem que ficar sequinho. Não precisa ficar torcendo igual o queijo, não, sabe? Ele escorre naturalmente. Aí depois que ele tá sequinho, escorrido, é que eu vou esfarelo ele direitinho, coloco numa tapaué e coloco lá no freezer pra congelar. Daí é o que vira aquela coalhada que a gente acabou de colocar pra cozinhar o leite pra fazer o requeijão. Entendeu? E eu vou colocar aqui o água do feijão pra já ir esquentando. O vídeo de... Eu pensei, vou fazer um vlog só fazendo requeijão, né? Porque se alguém pesquisar por requeijão, vai achar. Mas, gente, eu tô fazendo requeijão, aí vou fazendo outras coisas, vou fazendo outras coisas. Vocês me conhecem, né? Eu não consigo fazer só uma receita no vídeo, não. Aí eu vou colocar a água do feijão pra cozinhar. Ó a manteiga como que tá, tá vendo? Aquela já tá, ó, querendo secar. Essa, vai criando essa crostinha aqui, essa natinha. Aí ela vai se separando da parte de baixo. Olha que amarelinha. A parte de baixo é a manteiga, tá vendo? Aí vai... Não, só que não tá pronta ainda não. Por isso que é importante fritar ela no fogo baixinho, igual aqui, ó. Que não tem chama. Só na quinturinha. E tá assim, ó. A massa do requeijão. De vez em quando tem que vir dando uma mexida. Já tá começando a criar uma corzinha, tá vendo? Começando a ficar amarelinha aí o leite. Pois é. Ele vai cozinhando e criando cor, cozinhando e criando cor. E, e só tem mesmo a coalhada que nós colocamos aí o leite, tá? Não tem nenhum tempero, não. O tempero a gente coloca quando a gente vai fazer o... amassar o requeijão. Depois vocês vão ver como que é. Então, vou deixar cozinhando aí. Vou pensar o que eu vou fazer pro almoço aqui. A casa já tá arrumadinha, porque antes de começar aqui, eu já deixei, as meninas já arrumou lá dentro e... Eu já limpei a cozinha, organizei tudo, sabe? Que eu não consigo fazer minhas coisas dentro das coisas bagunçadas. Eu gosto de estar tudo limpinho, que aí eu fico em paz. Eu coloquei lá o feijão pra cozinhar. Aí eu tirei ali umas coxinhas da asa pra fazer no almoço. Eu acho que esse requeijão vai sair bem na hora do almoço. Mas mesmo assim, é gostoso, gente. É uma delícia comer requeijãozinho quente com rapadura. Quando a minha mãe faz lá, nossa, dá vontade de comer só requeijão e não almoçar. Mas tem que fazer almoço, né? Aí eu tirei aqui as coxinhas da asa pra... deixar de molho, vou colocar aqui suco de 2 limões que eu tirei ali agora. E a coalhada também já escorreu todo o soro. Eu vou passar ela, ó. Vou mostrar pra vocês como que fica. Eu já pego ali a vasilha pra poder colocar, que a gente vai colocar ela durante a semana inteira, sabe? Ó. Aqui ele já escorreu todo o soro. Fica um bolinho assim. Aí a gente vem aqui, ó. Eu já gosto de guardar ela bem esfareladinha. Tem gente que guarda o molinho mesmo, sabe? Eu já gosto de esfarelar ela assim, ó. Já fica mais fácil pro dia que a gente for fazer, né? Tá vendo? Essa é aquela que a gente colocou pra cozinhar. 5 litros de leite não dá nem 1 quilo de massa. Não rende muito. Por isso que requeijão é caro, né? Aqui onde eu moro é R$25 o quilo de requeijão. Ó,
jeitinho que tá aqui agora, eu tanto coloco lá no, e coloco lá no congelador, tá vendo? Fica assim. Aí eu vou lavar esses trem aqui. Já coloquei o limão ali no frango. E daqui a pouco eu vou temperar esse frango. Eu acho que eu vou fazer ele assado. Não tô pensando se eu vou fazer ele assado no forno ou se eu vou fazer assado na churrasqueira. Já vou aqui, gente, escorrer o frango pra poder lavar. Gente, cedo quando eu acordei, não tinha sol, né? Passei o cafezinho hoje, não tinha aquele solzinho. Mas olha lá, como que o sol já tá quente agora. Começando a fazer calor também. A lenha tá estralando ali no fogo. Vou lavar o frango aqui. Aí eu descasquei um alho aqui pra fazer um temperinho bem da hora. Meu tempero que eu fiz outro dia, que eu processei, já acabou tudo. Eu consumo muito alho, sabe? Aí aqui, ó, eu descasquei já aqui um alho. Coloquei uma pimentinha de cheiro. Vou socar aqui um pouquinho de sal pra gente temperar aqui já o frango. Lava aí direitinho aqui. Tô usando pra amassar aqui meu tempero, ó. Meu pilãozinho de pedra sabão, que lá do portal Pedra Sabão. É, faz jogo com aquelas panelas que eu sempre tô usando aqui, né? Aí aqui, gente, ó, eu coloquei um pouquinho de sal já pra amassar tudo junto. Aí aqui eu vou colocar também um pouquinho de colorau. Vai ficar bem bonito, bem coradinho, né? Pimentinha do reino. Hoje eu vou colocar um pouquinho de orégano. Nem sempre eu levo, mas eu gosto, sabe? Nas carnes. E também um pouquinho de lemon pepper, que esse temperinho ele fica gostoso para frango e peixes, né? Já tinha sal aqui no alho que eu coloquei. Vou colocar as mãos aqui para temperar direitinho. Aí eu vou acrescentar aqui junto uma colher de mostarda, umas 2 colheres de maionese e uma colher de molho de tomate. Faz o frango ficar bem suculento depois que assa, sabe? Ah, eu vou acrescentar também um pouquinho de chimichurri, que eu não tinha acrescentado, que eu gosto bastante também. Vou deixar ele marinar aqui pelo menos uma meia hora, para depois colocar para assar, né? Para ele ficar bem saboroso. Aí na hora de assar é que eu vou acrescentar a maionese com o molho e a mostarda, tá bom? E a massa do requeijão tá assim, ó. Fervendo, criando cor, tá vendo? Aqui ele já tá mais soltinho aqui, a coalhada, tá vendo? Já tá criando aquela corzinha amarelinha. A manteiga tá aqui ainda, porque eu tô deixando bem devagarzinho ela fritar. Aí essa manteiga, ela não é o suficiente, gente, pra amassar esse tanto de requeijão. Pro requeijão ficar gostoso, ele tem que ser feito em muita manteiga. Aí, lembra do dia que eu fiz? Eu já gastei bastante, mas ainda tem aqui. Aí eu deixei aqui em cima do fogão, ó. Porque ela fica coalhada, tá vendo? Aí eu deixei aqui, que aí ela vai esquentando e derretendo, que a gente vai usar ela também pra inteirar com essa aqui pra amassar. Porque essa aqui sozinha, ela não dá conta de amassar esse tanto de massa aí, viu? Tem que ser bastante manteiga pro requeijão ficar gostoso. Coisa mais, mas requeijão sem manteiga, sabe? Porque ele fica esfarelado, ele não fica gostoso. Não dá liga. É a manteiga que faz dar liga e ficar gostoso. Aí eu vou deixar esse aqui em cima e vou deixando aqui, o feijão já tá ali cozinhando. Ah, eu vou lá fora um pouquinho mostrar pra vocês que meu esposo tá trabalhando hoje fazendo a tela pra cercar as galinhas. Ó, gente, nós compramos semana passada esse rolo aqui, aí não tinha mais, aí ontem o pessoal da loja veio trazer. Aí a gente vai fazer um cercado de 150 metros, assim, vai ser mais ou menos uns, deixa eu ver, uns 30 e poucos metros quadrados, né? Não vai ser totalmente quadrado, que a gente vai usar um espaço bom onde tem capim. Aí a gente comprou esse rolo aqui de 50 metros e mais 2 rolos de 50 metros que chegou ontem à tarde. Aí o rapaz colocou ali, ó. Então, no entanto, são 150 metros, né? 3 rolos de 50 metros. A gente comprou essa tela mais grossa, essa é da boa, ó. Porque tem uma fininha, que é de uma que tem lá no galinheiro, que ela é fininha. As galinhas começam a brigar, elas quebram. Essas aqui não, essa aqui você pode fazer até chiqueiro, pra porco. Porque ela é bem grossona e resistente, ó. E pensa num trem que ficou caro nessa pandemia. Uma das coisas que subiu, assim, loucamente foi tela, viu, gente? Antes era até barato pra comprar a tela, mas de uns tempos pra cá, nossa, encareceu de um jeito assim que eu me surpreendi. Aí cada rolo desse tem 50 metros. Ela é de. A altura dela é de 1,50 m, ó. Eu acho que as. Tô achando que as galinhas não pulam, não, né? A altura aí, porque como o espaço que elas vão ficar é grande, então vai ter muito espaço pra elas andar e tal. Acho que elas não pulam, não. Aí, olha que dia bonito. Não tem uma nuvem no céu, o sol tá estralando uma mona já. Aí meu esposo tá ali fazendo, né,
o cercado. A gente vai usar esse espaço aqui, ó, do fundo da casa, ó. Olha o pé de laranja como é que tá carregado. Aqui é onde fica as redes, pé de manga. A gente vai usar esse espaço aqui do fundo da casa, que aqui tem uma manga de capim, né? A gente vai aproveitar para fazer a tela dentro da manga de capim, que ela já fica no lugar que tem bastante sombra, ó. Tem bastante árvore e tem capim também. Embora muitas pessoas falou bem assim comigo, que depois que colocar elas aí dentro, que elas matam o capim, né? Elas comendo. Porque quando elas ficam presas, elas ficam doidas por trem verde, né? Opa, quase levei um tombo. Ó, a gente vai usar esse espaço aqui, tá vendo? Todinho, ó. E vai ir até lá na casinha, que lá é o puleiro. Inclusive tá reformando também o puleiro. O telhado do puleiro tava meio caindo. Meu esposo tá arrumando. Ontem mesmo o pedreiro veio arrumar lá, colocar uma pilastrinha, uma laje lá, um negócio, esqueci como é que é o nome. Aí vai deixar tudo ajeitadinho. Aí a gente vai fazer, ó. Vamos começar a fazer daqui. Aí vai descer lá embaixo, assim. Vim aqui todinho, esse espaço todinho, ó, cheio de árvores aqui. Muita sombra para elas ficar. Aí vamos passar nessa direção aqui a tela. E ela vai ficar rente com a parede do puleiro, né, do galinheiro, tá vendo? Aí elas vão circular aqui esse espaço todinho, tá vendo? Que tem mato lá para baixo para elas circular de baixo. E a galinha gosta disso, né? De espaço para comer folha, ciscar, ó. Aí vai ter muito, muito espaço mesmo. Aí vai pegar aqui assim tudinho. Ele tá lá pegando, começando a pegar a cerca lá, ó. Ó. Vamos usar esse espaço todinho aqui. Aí o curral vai ficar fora, né? Parece que vai ficar fora. Parece que o curral vai ficar fora do galinheiro. Parece que ainda nem sei direito. Aí aqui vai vir aqui, rodar aqui. E elas vão de noite entrar e dormir lá no galinheiro. De boa, entendeu? Ali, ó. Deixa eu mostrar como é que vai ficar. Ó. O curral, meu esposo falou que vai ficar fora. Porque os bois ficam circulando, né? Senão sai pra fora. Aí vai vir aqui, ó. Até ali, não vai chegar aqui na parede, não. Tá vendo? Aqui ele começou já a fazer a cerquinha. Ó, a cerca dessa aqui vai até lá embaixo no final, roda tudinho lá. Olha lá ele fazendo a cerca lá. E ali vai até lá na frente onde eu mostrei. Aí quando chega lá no final, da onde tá a tela lá, ó, da horta, desce. Então vai ficar um espaço bem grandão pra ela circular, que elas gostam de ficar por aqui tudo, ó. Porque tem bastante árvore, tem bastante sombra pra elas poderem ficar. Aí aqui nós compramos essas estaquinhas aqui de eucalipto tratado, né? Porque elas duram bastante tempo, não apodrece fácil. A gente comprou assim, fininhas, e comprou os mourão, né? Que é uns mais grossos, que aí vai colocando uma fina e uma grossa. Tá vendo? Aqui ele colocou um fio de arame no fundo, um fio de arame em cima, que aí enrola a tela, ó. E aí não abre, né? Não fica abrindo para as galinhas sair. E ele tá lá, ó, trabalhando. Aí quando o requeijão ficar pronto lá, massa, eu venho chamar ele para amassar para mim. Olha que serviço mais bem feito. Esticou o arame todinho, tem que colocar um fio de arame no fundo, tá vendo? E um fio de arame em cima, que é pra enrolar a tela. Eu acredito que essa altura aqui as galinhas não dê pra pular, não, né? Porque elas pulam quando elas ficam assim, tipo, num espaço muito pequenininho, né? Mas aqui o espaço tá grande, muito grande, com a área bem boa aqui pra ela circular. Agora é porque o capim tá seco e o gado tava aí, né? Mas aqui é cheio de capim, tem uma manga formada de capim também. Olha aí. Aqui ele já tá indo pra lá. Bom dia, amor. Bom dia. Tudo bem? Bom, graças a Deus. Vim falar pra você aqui que hora que o requeijão ficar pronto lá, pra você ir lá amassar pra mim, viu? Tá bom. Depois do almoço, acho que eu vou fazer o almoço primeiro, que aí fica mais tranquilo pra mexer lá. Eu não tô querendo amassar não, que lá esquenta demais, gente, dói os braços. Pode trabalhar tranquilo aí, a hora que do almoço, depois do almoço nós amassa ele. Você vai dar amassar. Tá ficando só o ouro aí, a cerquinha, hein? Beleza. Pra fazer a tela. Tentando aí, fica bom. Vai ficar bom. Ó, gente, que vai longe. Grandão. Aí vocês veem, ó. Aqui tem muito, muito, muita coisa para as galinhas ficar debaixo. Tá, não vai ficar, né? Desesperada para ficar beliscando. Agora é porque tá seco, né? Tá seco porque tá na época da seca. Mas aqui é uma manguinha de capim formada, aquela que eu sempre mostrava para vocês. Ó, como que é grande. Aí vai até lá na frentão, lá vai longe. E lá sobe, ó, essa área todinha aqui, ó. Até lá na casinha, tá vendo? Que é onde é o galinheiro. Eu vou voltar por aqui, porque ali tá cheio de capim pra atravessar. Aí, pessoal, depois que ele terminar aqui, que vai demorar uma semana, viu? Eu acho, quase. Pra ele poder fazer sozinho, isso aí tudo, pregar esses estacas, tudo, estacas, é assim que fala? Tudinho aí.
depois colocar a tela, arrumar tudo, vai demorar um tempo ainda, né? Depois que ele fizer esse serviço aí, aí eu acho que ele vai começar a preparar minhas hortinhas ali em cima, né? A princípio vamos plantar poucas coisas, por conta do tempo de seca mesmo, igual eu já falei pra vocês no, acho que foi no vídeo anterior, né? Tem um alface já também ali, gente. Esqueci de tirar mais cedo, já tava querendo murchar com esse sol quente, ó. Deixei na água pra ele ir revivendo. Já lavei aqui o arroz também pra gente fazer daqui a pouco. Hoje eu vou fazer um maxixe. Meu esposo trouxe esse maxixe da roça ontem. Eu não sei se foi ali da roça nossa ou foi o vizinho que deu ele. Porque ele, o pessoal ali do lado sempre tem maxixe lá onde eles plantam feijão, né? O rapaz, esse é do cabeludinho, ó. O rapaz lá pra gente... O sol tá batendo, tá amarelando. Pra gente fazer. Aí eu piquei uma carninha de sol. Essa carne de sol sou eu quem faço. Inclusive aqui no canal já tem receita, já tem vídeo onde eu ensinei a fazer carne de sol. Toda vez eu gosto de fazer. Cada um eu faço, sabe? Pra colocar no picadinho assim. Aqui é o frango. Eu já pensei que eu não vou fazer ele no forno, não. Vou fazer ele naquele grill oriental que eu tenho. Porque como ali tá muito cheio, vai ficar ruim pra mim ficar toda hora puxando o tacho pesado pra poder olhar o forno, né? Porque encostou lá no forno, ó. Aí não vai assar no forno, não. Tá assim já, ó, cozinhando, criando cor. A manteiga já fritou e eu tirei ela dali, encostei ali, ó. O feijão tá aqui cozinhando. Aqui, gente, ó. Tá vendo? Já tá fritinha. Fritinha mesmo. Daqui a pouquinho eu vou deixar ela esfriar um pouco pra poder coar ela. Tirar essa natinha aqui de cima, ó. Deixar ela só pura, igual essa aqui, ó, que eu fiz aquele dia. Pra depois a gente amassar, tá vendo? Mas aqui, ó, já tá pura, fritinha. Eu vou deixar esfriar, vou tirar de cima do fogão, que não esfria, né? Tirar dali, deixar aqui que tá frio, ela já esfriando. E eu vou agora picar o maxixe pra começar a fazer o almoço. A gente cortei o maxixe e hoje eu cortei ele assim um pouquinho maior. Já vou começar o almoço. Aqui, gente, ó, igual eu falei pra vocês, eu acrescentei 2 colheres de sopa de maionese, 1 colher de sopa de mostarda e 1 colher de sopa de ketchup. Eu não acrescentei o molho, não. Foi olhar achando que tinha molho, não tinha. Aí acrescentei ketchup mesmo. Nós vamos misturar tudo isso aqui. Isso aqui faz o frango ficar suculento e uma delícia, sabe? E já vou amassar. Colocar lá já o grill pra... Hoje eu vou assar na churrasqueirinha do chefe. Ela faz a mesma função que o grill, tá? Assa do mesmo jeito, fica muito bom. Misturar tudo direitinho aqui, já vamos começar lá. Acendi aqui o fogo, gente, ó. Coloquei aqui a churrasqueira. E coloquei 1/2 litro de água aí no fundo dela. Ela só funciona assim, se colocar água, tá? Aí a gente vem aqui com a orelha, coloca aqui por cima... Tampa, coloca aqui a tampa de vidro, deixa esquentar 5 minutinhos e já a gente já pode começar a colocar as carnes. Ali eu coloquei água do arroz para sentar. Hoje eu vou fazer almoço aqui no fogão a gás, porque lá tá tudo ocupado, né? No fogão a lenha. Vou cozinhar na mesma panela de pedra sabão hoje. E também respondendo a vocês que sempre perguntam, Lia, as panelas de pedra sabão pode ser usada no fogão convencional? Pode sim, gente. Eu uso tanto no fogão a lenha quanto aqui no fogão a gás. Não estraga, dá super certo, tá bom? Essa daqui eu vou cozinhar o arroz, essa aqui eu vou fazer o maxixe. Eu já vou colocar até para fritar aqui a carninha de sol e vou também já fazer o arroz enquanto já vai esquentando, né? Aí a churrasqueira. Pessoal, o almoço tá pronto. Olha como que fica as coxinhas. Bem suculenta, bem gostosa. Fica top, viu, gente? Fica tão gostosa quanto assada lá no forno, né? Aí eu fiz uma salada aqui pra nós. Eu liguei o flash porque o sol entrou e tá escuro. Aqui um arrozinho. Eu finalizei ele com alho fritinho. Fica muito bom. Aqui o picadinho de maxixe. Olha que delícia, com carne de sol. E aqui um feijãozinho que eu fiz lá fresquinho também lá no fogão a lenha, ó. Ficou bem coradinho, olha que delícia. Coloquei torresminho dentro. Aí, pessoal, nós vamos almoçar. E daqui a pouco, depois do almoço, que eu ajeitar tudo aqui, a gente vem amassar o requeijão, tá? A massa tá um pouquinho branca ainda. Eu gosto que ela fique bem coradinha pro requeijão ficar amarelinho. Então, bora almoçar e depois a gente volta pra fazer o requeijão. Nothing makes sense anymore.
pessoal, nós já almoçamos, o requeijão já deu ponto e agora a gente vai partir pro processo de amassar. Eu vou virar aqui pra mostrar pra vocês como é que tá ali o ponto, viu? Aqui, gente, vou mostrar pra vocês também que eu já peguei, já coei a manteiga, tirei aqueles farelinhos, tá aqui, ó, bem purinha. Eu misturei com a outra que eu tinha e medi. Aqui tem 500 ml de manteiga. Não sei se a gente vai usar tudo, se a gente precisar a gente usa, senão a gente não usa, né? Aí a massa ficou cozinhando aqui umas 3 horas ou mais. Ó, e ela chegou nessa cor, tá vendo? Aqui ela já tá bem coradinha, já vai deixar o requeijão bem amarelinho, tá vendo? Aí nesse momento aqui, o que, que eu vou fazer? A gente vai tirar ela do fogo, nós vamos coar essa massa numa bacia que eu já reservei ali. Aqui, gente, eu separei um pano de prato e coloquei essa peneirinha no fundo, que é pra não perder nada de massa. E no fundo eu coloquei um tachinho aí pra gente aparar o soro, porque esse soro também ele serve pra gente fazer bolo. Se quiser beber, pode, pra dar os bichos também, né? Aí eu não deixo ele ir pro ralão. Aí a gente vai pegar aquela mistura de lá e vamos passar pra cá pra gente espremer todo o soro dela. Aí, gente, meu esposo já tá aqui pra me ajudar. Vou pedir ele pra pegar pra mim esse tacho, que tá pesado e quente, né? E ele tem mais as mães de pegar esse trem quente aí. Pode pegar. Não, aí não esquenta, não. A gente vai levar isso lá. Tá muito pesado, não tá? E só o tacho só pesa 5 quilos. Ó, aqui a gente vai passar pra cá. E você pode despejar aí, ó. Vai despejando devagarzinho. Porque aí o soro vai cair lá dentro da bacia. E a massa vai ficando sobre o pano, ó. Aí, gente, tem que deixar escorrer tudinho esse soro. Pra massa ficar bem sequinha mesmo. Tem que espremer todo o soro aí da massa. O sol tá batendo aqui. Não. Não, não derrama não, porque tá com a bacia de baixo. Pronto. Ó, passamos tudo pra cá. Ó, pessoal, aqui nós despejamos a como que é o nome disso aqui? A massa. Ó como é que tá amarelinha, tá vendo? Aí junta as pontas aqui do guardanapo, vai espremendo tudo, ó, com a colher aí, todo esse soro, porque tem que ficar sequinho, sequinho, tá? Meu padrasto que me ensinou esses truques aí, ele disse que tem que ficar bem sequinho aqui a massa, ó. Aí enquanto meu esposo faz esse processo aqui, eu vou dar uma lavadinha lá no tacho, porque a gente vai usar o mesmo tacho pra amassar. Tá quente, gente, isso esquenta a gente tanto, vocês nem imaginam pra fazer. Pode juntar as pontas aqui, ó. Fica até mais fácil, ó. E amassar com a colher em cima do pano. Ó, tem que torcer bem, gente. Bem mesmo. Tá vendo o tanto de soro que tá saindo? É igual fazer o queijo, né? Tem que dessorar ali o soro todinho. Aí eu vou lavar o tacho pra gente já vir amassando ele ali. Já ficou sequinho, tá vendo? Torceu bem a massa, nós vamos passar pra cá pra bacia, pra já ir começar a amassar lá. Olha que massa bonita, gente. Ainda nem amassamos, ela já tá tipo com liga, tá vendo? Aí eu já coloquei aqui, tirei ali mais ou menos o excesso de sujeira do tacho, né? Não lavei direito não, porque a gente vai continuar amassando, e coloquei ele pra já ir esquentando aqui, tá esquentando. Aí eu vou temperar, só vou temperar aqui o requeijão e meu esposo vem amassar. Aí a gente vai usar aqui a manteiga. A gente vai usar sal e também um pouquinho de bicarbonato. Mais ou menos uma meia colherzinha de sopa de bicarbonato. Bicarbonato, segundo o pessoal que faz, diz que é pra dar mais liga ao requeijão, viu? Então, gente, vou começar agregando aqui os ingredientes pra amassar. Eu vou colocar um pouco dessa manteiga. Eu não vou colocar ela de uma vez, vai, nem precisa tudo, porque aqui tem bastante manteiga, ó. Coloquei a manteiga, metade da manteiga. Aí eu vou acrescentar aqui, ó. Meia colher, aqui não chegou nem meia, tá vendo? De sopa de bicarbonato. E aqui, gente, eu coloquei 3 colheres de sopa rasa de sal. Aí o sal vai a gosto. Eu não gosto dele muito salgado, não. É como se a gente fosse temperar uma panela qualquer, um arroz. Aí a gente vai dar uma fritadinha aqui na manteiga. Aqui agora, já tá fritinho, né? A manteiga já tá bem quente. Eu vou acrescentar aqui a massa, e aí meu esposo vai vir amassar pra nós. Pode vir amassar. Essa parte aqui, gente, eu só vou ajudando ele mais ou menos, colocando mais manteiga e a massa, porque eu acho que é pesado pra gente ficar amassando, viu? Segura aqui, ó, pra segurar a alça da panela que tá quente.
Aí agora, gente, é põe a força, sabe? Bastante força para poder criar liga no requeijão e ele ficar bem cozidinho. Aí aqui a gente vai, conforme a gente vai vendo, vou até ligar o flash, que a iluminação nem tá bonita. Conforme a gente vai amassando, ele vai pedindo mais manteiga. Aí a gente vai acrescentando. Vou colocar um pouquinho de manteiga aí agora, ó. E aí tem que pôr uma força. E aí é quente, sabe? Esquenta muito a cara da gente aí. O fogão já tá quente desde cedo que a gente tá aí com esse fogão aceso. Meu padrasto que faz esse serviço lá na casa da minha mãe, não sei como é que ele tem força, sabe? Porque lá é bastante requeijão, lá eles fazem 15 quilos de uma vez. Aí, esse aí, nosso aí deve dar o quê? Uns 2 a 3 quilos, eu acho. Mais. É mais, né? Tem bastante massa aí. Olha como que tá amarelinho. É porque no, na câmera a gente nem vê, né? Como a gente tá vendo, mas tá bem amarelinha a massa. E é só no tempo do cozimento que faz ele criar essa cor aí, gente. O fogo também não tem muito não, deixei o fogo mais baixo, ó, que é pra não grudar, sabe, e colar muito lá no fundo, que tem hora que fica queimado, né, daí a gente compra requeijão e tá queimado. Tem que saber controlar o fogo aí, ó. Parece que tá pedindo mais manteiga, não tá? Acrescenta mais? Pode. Um pouquinho de manteiga? Pode, manteiga pode botar o suficiente, não, não é pra ele soltar sozinho. É, depois, gente, se ficar muito amanteigado, ele elimina a manteiga depois que a gente coloca na forma, sabe? Ele vai amassando aí. Eu acho que esse tempo de amassar é de uns 5 minutos até 10, por aí. É até a hora que sentir que ficou bem ligadinho. Ele não pode ficar esfarinhado, sabe? Ele tem que criar liga e não amassar. Por isso que tem que pôr bastante força. Ó, gente, já tá quase dando ponto, ó. Já tem mais de 5 minutos que tá amassando aqui fortemente. Tô na dúvida se precisa pôr mais um pouco de manteiga, porque tem que ser bem amanteigado, sabe? Já experimentamos sal, ficou bom de sal. O sal já chegou no ponto, repara que ele solta facilmente agora do fundo da panela, já tá bem liguentinho, ó, bem ligado a massa. E nós vamos passar pra forma. Aí eu escolhi essa forma, essa assadeirinha de bolo inglesa aqui, que ela é quadradinha, ó. E ao mesmo tempo assim nesse formato, vai ficar bonitinho. Só que não vai caber tudo nela, que eu tô vendo que tem muita massa. Aí eu separei aqui umas vasilhinhas também, que elas podem colocar, né. Aí meu esposo vai passar pra cá, e é só passar pra forma e acertar, né, com a colher direitinho. Tem que dar uma prensada nele, ó. Tá quente, gente. Pra ficar bem direitinho na forma. Não vai caber aí, parece, né? Ó, como que rendeu, gente. A colher aqui, ó. Fica mais fácil acertar com a colher de alumínio. Dá ele ali, gente, que senão esfria, né? Aí ele vai colocando nas outras aqui, ó. E eu vou acertando. Duas? Eu acho que nem vai caber, né? Ó, aqui tem que ser bem rapidinho pra gente, senão passa do ponto. Essa forminha aqui, ela dá 2 quilos. Bom de manteiga, hein? Chega, tá minando manteiga, gente, ó. Não sei se tá pegando aí. Calma aí, calma. As foguinhas deu aí. Pega essa colher aqui, ó. Isso aqui já tá direitinho aí, vou. Muito quente. Muito. A gente queima demais. Acho que o meu feijão já tá vermelho, só de ficar perto do fogão. Pega aqui, ó.
agora, gente, esse grudinho que fica aqui, o que a gente faz? Aqui tá uma manteiga, você nem imagina. A gente pega o soro, nós coamos da palhada, pega lá, amor. Joga aqui dentro e ele vai amolecer esse... É um grudinho, um pouquinho grande. Ah, é, pega um prato aí pra nós comer com rapadura. Ô, Gá, Dani, vem comer requeijão quente. Pega um prato lá, aí eu coloco um pouquinho, que a gente já come quentinho agora. Ih, gente, tá aqui com uma rapadurinha. É bom demais, tirar um pouco aqui, ó. Ficou muito. Rapa uma rapadura lá pra nós comer. Eu comprei um cabai. Deu certinho? Ixi, tá o ouro aqui, viu? E a panela, não vai rapar? Ah, pega lá, Gá. Pega o soro, tá em cima da pia pra jogar aqui na panela. Vamos lá, já. A gente joga aí agora e o... Aqui, ó, em cima da pia, que é bacia. Aqui, tá pode jogar. Tá muito quente, não, cuidado. Esse aqui é o soro, gente, ó, pra gente poder... Cozinhou a massa, aí a gente joga aqui. Daqui a pouco isso aqui dá um dedo ou mais de manteiga, ó, pra fazer bolo de fubá, pra dar chimango. Acho que eu vou guardar um pouco pra gravar uma receita com vocês de chimango passado, que ficou uma delícia, de bolo de milho. Ainda mais se o milho for natural da roça, sabe? Fica muito bom. E ainda sobrou manteiga, ó, eu não usei toda a manteiga, sobrou aqui mais ou menos uma xícara de manteiga, dos 500 ml de manteiga que eu tinha reservado, né? Tá bom, não precisa ficar lisando isso aqui muito não, que a gente tem que ficar, deixar bem lisinho quando a gente vai vender, mas isso aqui a gente não vai vender, é só pra gente comer e aí... Terminamos aqui de colocar nas forminhas, olha aí o tanto que rendeu, gente. Acho que rendeu uns 4 kg, viu? Deu bastante, que só essa forminha ela é 2 kg, e essa daqui cheia, pesada, acho que ela dá quase um, ó. Olha como ficou amarelinho. Depois eu vou levar ali na claridade melhor, porque aqui não fica bonito, né? Ali nós colocamos o... As meninas rapou lá a crochinha do tacho. E nós colocamos o soro que coisou lá. Ele vai esquentar pra subir a manteiga que fica no fundo do tacho. Depois eu vou guardar um pouco pra gente fazer um bolo, um chimango, não sei. E agora nós vamos comer quentinho, né? Aproveitar quando tá quente ali com rapadura. Uma rapadurinha, ó. Que delícia. Experimenta e ver se ficou bom, que nós tá é quente, viu? Tá bom, Dani? Uhum. Experimentemos. Ver se ficou bom seu requeijão. E aí? Ficou bom? Ficou de bola. Ficou delícia. Temperado, gostoso. O gosto macio. Comer também, né, gente? Olha aí. Uma rapadurinha assim, ó. Tudo de bom, viu? Tá bom? Hã? Tá bom? Quentinho assim, gente. Muito gostoso. Tava aqui comendo requeijão, ó. Foi a nossa sobremesa. Tava uma delícia, viu, gente? Muito gostoso mesmo. Saiu macio, assim, todo, como é que se diz? Amanteigado. Saiu muito bom, não saiu, pessoal? Vocês gostaram? Sim. Aí eu vou deixar esfriar um pouquinho ali, que tá quente ainda. Depois eu vou desenformar. E vou cortar pra vocês ver a textura dele, como é que ficou. Saiu muito bom, muito bom. Arrasamos, né, amor? Estamos aprendendo ainda a fazer requeijão. Acho que é a terceira vez que a gente faz, mas... A gente tá indo bem. Tô gostando de ver. Então eu vou deixar esfriar um pouquinho ali. Aí eu já mostro pra vocês como que vai ficar o corte, né? Que tá quente ainda e não pode desenformar muito quente, que senão ele abre, né? Tem que deixar ele firmar lá na forma, tá? Aí depois eu mostro pra vocês. O requeijão já tá aqui bem friozinho. Trouxe ele aqui agora pra perto da janela, ó. Vocês veem como que é diferente quando tá na luz boa, né? Vocês veem que lindo que ficou. Eu passei um cafezinho quente pra nós tomar aqui. Agora já são mais de 3 da tarde. Vamos tomar um cafezinho.
com requeijãozinho, que é tudo de bom, né? Eu vou desenformar um aqui, não vou desenformar todos, não. Vou desenformar só um pra vocês verem como que ficou, tá? Vou virar aqui mesmo na tábua, porque ela tá limpa, ó. Olha como ficou a manteigada, gente. Nossa, tá aí muito bom. Essa manteiguinha, requeijão, como diz meu padrasto, só presta se for assim, ó. Amanteigadinho, sabe? Agora vamos ver aqui por dentro. Tá molinho, molinho, molinho. E olha aí, ó. Que maravilhoso. Ó. Derretendo de tão mole que tá. Isso aqui, gente, com um cafezinho. Jogar dentro do café. Eu gosto de comer ele cortado no café, sabe? Nossa. Tem coisa mais gostosa, não. E assim ficou. Nossa, requeijãozinho. Eu vou tomar um café aqui agora. Eu já comi mais cedo com rapadura, mas eu gosto mesmo no café, sabe? Cortar assim, ó, bem pequenininho, os picadinhos assim, botar no café, gente. Nossa, bom demais. Eu tô aqui, ó, comendo meu requeijão com café quente. Bom demais. Delícia. Vou já me despedindo de vocês aqui. Eu não sou de ficar todo vídeo aqui pedindo like. Deixa like, deixa like. Vocês mesmo veem, né? Muito dificilmente eu pedi like. Mas hoje eu quero pedir um like de vocês aí. Deu muito trabalho pra fazer essa receita. Vocês viram aí, né? Trabalho demais. Quentão demais na beira desse fogão. Então, se você achar que eu mereço um like, deixa um like aqui pra mim, tá? Compartilha esse vídeo aí pra mais pessoas conhecerem como que é feito nosso requeijão baiano aqui. Eu vou ficar muito feliz quem compartilhar, quem divulgar muito esse vídeo. E desde já também te agradeço se você conseguiu assistir até aqui pra ver como ficou o resultado final aqui do requeijão. Muito obrigada, tá? Deus abençoe cada um de vocês. E fiquem com Deus. Beijo grande no coração de cada um. E até o próximo vídeo. Tchau, gente.